gente, nós estamos aqui, município de Joanópolis, através do Ponto de Luz. Conheci esses dois seres que estão aqui à minha frente, o Kadira e a Liz, né? Que também estão aqui por causa do Ponto de Luz, né? Pela pequena história que vocês já me contaram da vida de vocês. E aí eu vou deixar que vocês falem, né? O nome de vocês, onde vocês nasceram, a idade, se quiserem, se puderem falar. As mulheres às vezes não gostam muito de falar. E vocês me contam como que foi a caminhada espiritual, já que o Ponto de Luz é um lugar de cura, né? E como é que foi a caminhada espiritual de vocês, como é que vocês se conheceram. E assim, à medida que vocês forem falando, eu vou perguntando. Certo, ok. Eu sou Liz, eu nasci na Bélgica. Eu venho para Ponto de Luz através do Kadira, que conheci o Ponto de Luz 16 anos atrás. Eu sou Elias Kadira, eu tenho 60 anos, faço parte da equipe do Ponto de Luz, da equipe de terapia, há 19 anos. E há 14 anos, mais ou menos, moramos aqui, né? Nesse lugar maravilhoso aqui. Nesse lugar aqui, que é realmente um lugar muito especial para a gente. E é isso, né? E nós nos encontramos dentro de uma questão, em um lugar também muito sagrado para uma referência mundial de autoconhecimento e meditação, que é o Ashram do Osho, em Pune, no sul da Índia. Né? Nós tivemos esse encontro lá e desde então nós estamos trilhando juntos aí. Legal. Liz, você, logo que a gente chegou, você já me falou uma coisa que eu achei muito interessante, né? Porque você é médica, né? Você trabalhava para o Médicos Sem Fronteiras. Sim. E teve um momento da sua vida que alguma coisa mexeu com você, que você achou que estava faltando alguma coisa. Você pode contar de novo essa história? Eu estava trabalhando em Moçambique e era a epidemia da AIDS e tinha muitas pessoas que estavam morrendo. E lá eu fui procurando, lá eu sempre falo, iniciei meu caminho espiritual porque tinha tanto sofrimento humano. Eu me perguntei, onde está Deus dentro de tanto sofrimento humano? E eu comecei a fazer meditação e comecei a procurar um autoconhecimento. Mas você veio de uma família que tinha alguma religião, seguia alguma religião? Eu venho de uma família católica. Católica. Isso. Praticante, não? Praticante. Praticante. Isso. Mas você se identificava? Você ia à missa? Você... Eu ia na missa. Eu ia na missa e tinha todas as missas de criança, de jovem, tudo isso. Mas quando eu vi tantas pessoas morrendo, eu realmente pergunto, mas cadê Deus? Como que é possível ter tanto sofrimento e para isso você vivencia coisas que as outras pessoas nem estão sabendo? Então lá foi um questionamento muito grande. Tá. Mas assim, quando você estava em Moçambique, você ainda tinha uma prática religiosa ou não? Eu ia na missa de vez em quando. De vez em quando. Você estudou em colégio religioso também? Sim, 12 anos de freira. É? E como é que foi isso na sua vida, assim? Para mim foi muito bom, porque foi lá era tudo tempo integral e para mim foi uma formação para mim bem completa e eu adorava. Sim, mas na parte espiritual também, você acha que foi importante? Para mim foi importante. Você ainda reza alguma reza católica? Sim. Todo dia. Legal. Agora vamos falar do Kadira. E o Kadira, você vai conseguir resumir da sua origem? Porque você me falou de coisas que eu não conhecia também, né? Da diversidade, né? Da diáspora africana, né? Mas é mais ou menos simples, né? Quer dizer, bom, tem partes da história do Brasil que às vezes é esquecida, não sabida, mas tiveram várias etnias que vieram para o Brasil, né? Por conta do horror da diáspora. E uma pequena etnia, quer dizer, em número de seres que vieram para cá, para o Brasil, é de um ramo Ashanti, ficou mais famoso no livro de história, que todo mundo estudou alguma vez, ouviu falar pelo menos uma passagem lá, da Revolta dos Malês, né? Que foi a primeira revolta urbana no Brasil, em Salvador, né? Que era uma rebelião de negros que eram islamizados, eles sabiam ler, tinham uma questão... que sabiam lutar e eles fizeram essa revolta, que foi
uma revolta que houve uma traição e aí houve uma série de problemas, foi sufocada. Mas enfim, esse grupo étnico é um grupo que existe no Brasil, no Maranhão, Pernambuco e Bahia, né? Esses três estados têm um grupo que é justamente os Mandingas, os Axantes, os Malês, que é um grupo também conhecido porque eles foram que retornaram também. Uma parte desse grupo retornou para a África e estão hoje em Togo e Benin. Então, a minha família, a família Elias, faz parte desse grupo. Elias, né? Então, já tinha sido islamizado lá na África, era isso? Eu tenho, os meus antepassados de lá, eles eram islãs, né? Os que vieram para cá, eles eram também, mas daí depois, como aconteceu os judeus, os cristãos novos, se tornaram católicos. Se tornaram, né, católicos. E esse católicos ou judeus também ficou numa questão que alguns se tornaram mesmo, outros faziam de conta que... Para ser aceito. Para ser, né, aceito, né? Para conseguir sobreviver, né? E é como eu falei para você, a minha família sempre foi muito culta e também dentro da realidade, Recife é uma cidade muito diversa, muito cultural, também é uma família que sempre recebeu pessoas de várias etnias diferentes, nacionalidades. Então, isso ajudou muito na minha cultura, na forma de lidar, de trabalhar e conviver com diferenças, né? Isso me influenciou bastante, né? Ah, mas a sua família também era bastante permeável, né? Sim, exato. A família, sim. Você falou de Recife, você falou de Recife ou da sua família? De Recife e a minha família. Os dois, os, né? Dois. Ah, tá. E aí dentro dessa realidade, quando eu nasci, eu comecei a me interessar por coisas da história, que eu sempre gostei de história, de saber os antepassados. E isso me trouxe cedo uma questão realmente de consciência sobre procurar quem eu sou, né? E procurar novas formas de abordagem desse conhecimento fora do catolicismo, que também estava lá em casa, bem, bem visível e bem claro, as pessoas católicas, né? Vocês faziam, festas casa, religiosas? Sim, claro. Quando eu nasci, como toda criança que nasce, fui batizado, né? Mas logo depois, com a minha família bem aberta, sempre tive a abertura de procurar outras informações, outros caminhos. Aí eu encontrei a meditação com 16 anos, alimentação natural, aí começou um processo, né, de busca, grupos terapêuticos. Né? Lá para 1979 conheci o trabalho do Osho, que foi um ponto de mudança, que também isso tem uma sinergia com o ponto de luz. Com Jaya, quer dizer, o Osho vive permeando, costurando as histórias. Nós nos conhecemos, como eu disse, no ashram dele, em Pune. E por aí a gente está juntos estamos, aqui. Né? Então, você falou que a sua família aceitou bem as suas escolhas, né? Diferentes das deles. Mas a família da Liz não, né? Como é que eles te encaram, tendo optado por sair da tradição católica? Eu acho que isso não foi um grande problema. Eu acho que eles aceitaram bem. Mas mudar para o Brasil, acho que o início foi um período de adaptação. Ah, foi a mudança para o Brasil que foi esquisita. O início da nossa relação também. Do nosso também, relacionamento, né? Porque ele era... Diferente de tudo que diferente, eles conviviam, né? Mas isso foi tudo ultrapassado e tudo tranquilo. Já virou passado. Isso, graças a Deus. Que legal. Então, Liz, você falou que aqui no Brasil você foi atrás, né, também da... você deu o nome, eu esqueci, como é que você... A tese que você fez? A tese de doutorado. Isso, é. Eu fiz a tese de doutorado sobre acesso ao serviço de saúde, porque como muitas pessoas moram na zona rural, e a pergunta é como então essas pessoas podem acessar o serviço de saúde, porque tudo é longe e não só longe, a maioria dos serviços trabalham dentro do horário comercial, e avaliar isso e ver o que seria possível para melhorar o acesso. Isso porque você veio morar na zona rural e se deu conta, né? Exatamente, foi da experiência própria, eu estava grávida e eu refleti agora, se acontece algo, onde eu vou e... O hospital equipado mais perto e muito longe, e como é que fica essa questão, e questão do autocuidado, questão do acesso e qualidade dos serviços e tudo isso. Então, essa coisa das pessoas, hoje em dia está mais forte, né? Das pessoas saírem da cidade para se instalar no meio rural.
Há quantos anos atrás? 14 que você falou? 14 14 anos, anos, estamos né? aqui no sítio. É, era menos, né? Muito menos, é. Mas sempre existe a questão, como eu vou me sustentar economicamente? Porque a gente veio do meio urbano, né? A gente conhece as profissões na cidade, os trabalhos na cidade, mas e aqui na roça? Eu quero que vocês dois falem com o que vocês se depararam para ganhar botar o pão na mesa. Sim. Bem, nessa trajetória, eu há 19 anos trabalho como terapeuta na equipe do Ponto de Luz. Então, Você já teve o eu já. Eu, encaminhamento. exato. Aí só isso, na verdade, não bastava. Quando no tempo antes da pandemia, eu atendia em São Paulo, periodicamente. Semanalmente eu estava em São Paulo. Então, nessa primeira fase, justamente durante anos, eu trabalhava aqui e uma parte dos meus atendimentos em São Paulo eram pessoas que justamente continuavam com o trabalho Então em você São atraiu as Paulo. pessoas de São Paulo para cá, Às os seus. vezes, em pequeno número, sim. Às vezes também pessoas novas de São Paulo. Havia intercâmbios sempre sobre isso. Ou pessoas que foram para hospedagem no Pão de Luz, faziam atendimentos e continuavam com trabalhos comigo, com integração crânio-sacral, trabalhos continuados no Aqui. consultório em São Paulo. Ah lá. Depois da pandemia, isso foi, quer dizer, a pandemia, claro, óbvio, ainda está aí, não terminou, né? Trouxe, claro, milhões de mortes e várias questões terríveis, mas também houve mudanças de vida, inclusive para nossa, depois a Liz vai falar do lado dela, que na verdade foram boas. Eu mesmo hoje não atendo mais, não preciso mais. É São Paulo, até não podia por causa da pandemia. E eu atendo online, 2 dias na semana, segunda e terça, e no restante dos dias eu atendo no Ponto de Luz presencialmente. Então, sempre também, isso depois é uma história que a gente vai contar lá para as tantas, dessa questão de estarmos aqui, tem totalmente a ver realmente com o Ponto de Luz. A ideia de mudar onde nós estávamos em Maputo, Moçambique, para cá, foi uma opção que tinha a ver com essa questão que o Ponto de Luz irradia, né? Tanto para quem está lá, quanto em torno, né? Nesses anos. Então, porque a decisão de vir morar aqui no Brasil foi por causa do ponto de luz, né? Sim. Porque o que você contou para ela que era o ponto de luz, ela teve que acreditar em você, né? Não, nós chegamos aqui de férias. Foi uma vez Ah, para então você já tinha Natal, vindo. tinha chegado e depois, um ano depois, mudamos É, definitivamente. quando ela chegou de férias, mas essas férias eram as férias que eu ia voltar a trabalhar no Isso. final do ano no Pão de Luz. Então, era a primeira vinda dela para o Brasil e meu retorno ao trabalho no Pão de Luz no final do ano. Então, como eu disse, praticamente se desceu em Guarulhos, principalmente ela que não conhece o Brasil, e veio para cá e ela conheceu mais do Brasil foi Foi aqui. essa região aqui, né? E o Ponto de Luz, principalmente. Mas você andou mais pelo Brasil depois. Depois Ah, ainda sim. continua, né? Então, você teve que largar o seu trabalho no Médicos Sem Fronteiras, é isso? Eu saí do Moçambique, lá no último ano eu trabalhei para uma universidade americana, eu saí do trabalho e cheguei grávida aqui no Brasil, estava grávida, decidimos mudar para cá. Depois cuidamos da nossa filha e depois eu revalidei diploma, fiz o doutorado e comecei a trabalhar aqui na prefeitura e dou aula também na faculdade de medicina. Então, seu primeiro trabalho foi na Foi prefeitura. na prefeitura. Você teve que primeiro cuidar da Yara, revalidar diploma, depois fazer o trabalho de pós-graduação, Eu né? fiz a pós-graduação porque estava demorando muito, todo papelado e queria trabalhar e comecei a fazer um doutorado. Mas é 4 anos, então depois entrei aqui Demorou então, no né? concurso Sim. e E como demorou um que pouquinho. você ficou ansiosa nesse tempo? Como é que foi? Bom, foi uma mudança e grávida a outro país, então já é ser mãe uma mudança. Um Mudar de estresse. país já é uma outra mudança. É. Então, no início, estava um pouquinho ansiosa, sim, porque me perguntei como vai ser essa vida profissional aqui, como que vou desenvolver meu trabalho, meu Porque para estudo. você não tem opção de não trabalhar profissionalmente. Ah, não. Não, eu gosto muito do que faço. Legal. Então, ô Kadira, será que tem alguma pergunta antes da gente falar das terapias? Não? O que você acha? Pode-se falar, pode-se falar. É, Na acho que verdade. eu quero perguntar um negócio antes, desculpa, assim. É assim,
qual foi o maior desafio para vocês, né? Eu não sei se você já tinha morado em ambiente rural, né, Eu Kadira? Já já tinha tinha. morado, em comunidades Então você tirou de alternativas. letra vir para cá. Na verdade, é claro, tudo é novo também, sempre é novo, a questão de uma nova relação, novo lugar, mas sim, eu já tenho experiência com a área, zona rural, eu sempre gostei de estar em contato com a natureza, Não periodicamente. teve aquela estranheza. Cadê? Não, não, eu Preciso ir na farmácia, preciso ir no supermercado. já morei muito na Pantiqueira, né? Morei em Itamonte, Conceição dos Ouros, nossa, São Lourenço, então já O vai. povo alternativo para você já. Sim, Você exato, morou em muito lugar, né? Já morei em Meu alguns Deus! lugares. E você, Liz, como é que foi? Apesar que você já conhecia o terceiro mundo, né? Tinha vários desafios, mas aí você tinha trabalho. Aqui você estava numa nova etapa, que era um relacionamento com filha, né? Nova língua, novo lugar. Era tudo diferente. Era diferente no início. Eu acho que tive um pouquinho de preparo, sim, de ter morado na África e tudo, mas no início de morar e tudo demorou um pouquinho. Porém, aqui eu acho as pessoas em volta têm uma gentileza muito grande. Eu acho as pessoas, os trabalhadores rurais, as pessoas do sítio. E também acho que eles têm uma sabedoria muito grande. Então, acho que as pessoas que trabalham na terra, eles trazem muita sabedoria. Então, eu gostava. Mas claro que tem muitos desafios. Se de trabalho, por exemplo, se você quer dar aula e daqui 1 hora e 15 minutos de carro para chegar. Para Então, chegar. claro que tem bastante desafios. E a língua foi uma barreira no começo? Eu falava, na época, quando eu cheguei, falava português, mas era português mais o Portugal. Então Português de eu Portugal. Ela precisava. já falava português Quando a por gente se causa de conheceu. Angola e Moçambique, né? É. Então precisei adaptar. Além Adaptar. disso, o sotaque local também precisava aprender. Pois é, tem o Entendeu? sotaque, não só brasileiro, mas o local. É Exatamente. outra E linguagem, a outra. entender também, né? Eu entender o que E a forma o de falar. vocabulário próprio, algumas Sim, palavras. é, você percebeu, é bem isso mesmo. E para você, Kadira, qual foi o maior desafio aqui? Porque você também estava começando um relacionamento, né? Sim, tudo era novo, né? Eu estava voltando para o país também, então era um reinício, né? Então, sim, desafios, justamente de novas perspectivas de trabalho, de também as questões do primeiro ano mesmo, nós, mesmo que se quisesse, ninguém poderia, nem não dava para trabalhar, porque a gente estava esperando a mudança também chegar. Tinha várias coisas que tinha a questão da gravidez, nós ficamos 1 ano por conta dessa questão. De arrumar a casa que estávamos, nós alugamos primeiro um sítio, né, aqui próximo. Depois aqui tudo fluiu para se adquirir essa propriedade, mas claro, é uma série de incertezas, né? Sim. Mas qual foi o mais difícil para você? Acho que a questão emocional, porque a questão de lidar com emoções, eu e ela, foi um processo justamente de que ainda bem o apoio terapêutico, meditação e Adianta ser tal. terapeuta nessa hora? Adianta sim, né? Adianta. Dentro do contexto que para você trabalhar com terapia, supõe que você tenha Supõe, trabalhos né? internos Supõe. exatamente para lidar. Então, eu vejo que teve coisas que, na verdade, deram alicerce para a gente estar muito firme hoje, né? Assim, união e companheirismo. Então, mas os primeiros tempos sempre foram desafiantes, assim, e principalmente questões, eu digo, mais emocionais, de ajustes internos meus e dela como ser humano, e lidar com questões, esses foram as grandes questões mesmo. Vocês não tiveram que recorrer para outros terapeutas? Eu acho que a gente tinha suporte, um suporte que sempre permeou a nossa vida é a nossa religião também, a Umbanda. Que sempre, na minha vida, sempre me deu apoio e também, Alice, talvez deve sentir isso também, mas na nossa relação e nossa família e a questão geral, a Umbanda sempre foi um grande apoio, esteio
nessas questões. Mas você sempre já era da Umbanda por família. Você... Na verdade, eu comecei na Umbanda em 87. Eu fui iniciado na Umbanda em 1987. Foi junto com a Alice? Não. Não, a Alice foi junto com a Yara. Então, com a Yara. Então, há 12 anos atrás. Você veio católica. E como é que foi essa? Foi com ele a sua descoberta da Umbanda? Com certeza. Antes nem tinha ouvido falar. Nem sabia o que era. Não. E o que, que te atraiu na Umbanda? O que, que você viu de... Para mim, que me atrai é que tem um aprendizado de como lidar com essa mediunidade que também é sempre ligado com o serviço para o próximo. Então, acho essa combinação é muito lindo. E também, eu venho completamente de fora, então não sabia de nada e você se depara também com um monte de preconceitos, etc. Mas se você vem na essência, é uma religião muito linda, que respeita a natureza, que cuida do próximo, que tem vários apoios em várias fases da vida. Então é uma religião muito linda. Legal. Então, o Kadira e Liz, o que, que você viu nela que falou, puxa vida, eu quero viver com essa mulher, eu quero ter um filho com essa mulher? E é para você também depois, Liz. Ah, eu não sei explicar também, não é uma coisa que dá para explicar. É. Mas foi uma coisa, assim, realmente é muito clichê falar de amor à primeira vista, né? Mas realmente no nosso caso foi tudo muito rápido. Rápido, porque na verdade, sincronicamente, o tempo que eu ia ficar e sair de onde eu estava, era o tempo também que ela ia sair. E nós saímos até no mesmo dia. Da Índia, no mesmo dia fomos para o aeroporto. Porque era o dia. E nós nos conhecemos assim nos dias próximos, aí, tanto eu ir embora quanto ela. Então foi algo que foi um encontro de almas, eu diria. Uhum. Né? Até interessante que durante um tempo, antes de ir para a Índia, eu estava querendo muito ir para o Chile. E o único lugar que ela foi na América Latina. Foi no Chile. Eu tinha a questão que até eu estou querendo para o Chile ainda. Então aquela estava escrito nas estrelas, valeu para você. Né? A alma sentia, né? Sim. Que tinha uma proximidade ali. Sim, sim. Você vai responder ou você vai falar que é igual a ele? Não, e para mim foi uma coisa que nunca senti antes. Era muito profundo, era uma. Nem dá para explicar. Uhum. Assim, foi muito... Não é de palavras, não é de explicação. Não, foi muito, muito profundo e. E decidimos morar juntos e era isso, ia dar certo ou não ia dar certo. E deu certo. Que lindo. Aqui. Que legal. Gente, agora acho que chegou a hora de falar das terapias, né? Bem, eu acho que a Alice pode falar do trabalho dela e eu falo também das terapias que faço. Uhum. Você hoje tem um consultório aqui em Joanópolis, né? Então eu tento atender as pessoas dentro do conceito do cuidado integral. Então, realmente vem da pessoa, não só o corpo, mas as questões emocionais e espirituais. E acho que é importante ver, além disso, ver a pessoa inserida num certo família, contexto familiar, contexto social, porque isso influencia muito, não só quais doenças a pessoa tem, mas também como a pessoa vai lidar com a doença e como vai ser essa experiência de doença. E eu tenho certeza que, e falei isso para vocês, o Brasil tem essa espiritualidade muito forte, tem a religiosidade no Brasil, ou pelo menos o contexto onde nós vivemos é muito forte. Então, acho a medicina está olhando esses novos olhares, pesquisando essa religiosidade, essa saúde, espiritualidade, e acho realmente que vamos descobrir muito mais novos insights e entendimento nos próximos anos. Tenho certeza, certeza disso. Fale. Eu acho o que ajuda é a meditação, as oficinas do perdão, como por exemplo dentro da cura prânica, o mestre Shuakoksui fala muito sobre o perdão. Então esses são ferramentas para pessoas conseguir alcançar mais saúde e saúde nesse conceito bem mais amplo. E tudo isso está na prática da sua medicina? Eu tento. Eu ainda sou aprendiz também, com certeza. E você tem alguma especialidade que você
Eu sou médico de família. Médica de família, desde sempre, lá da Bélgica você se formou? Eu me formei médica, eu trabalhei alguns anos com Médicos Sem Fronteiras, voltei, fiz minha residência e depois saí de novo para trabalhar fora do país. Legal. Até aproveitando, porque tem a ver com a trajetória da Liz, que até vai acontecer esse mês, talvez você explique o reconhecimento que ela recebeu. O Jaya me falou. É, exatamente, do governo belga. Você podia explicar, que é, na verdade, eu que acompanho a trajetória dela, altamente merecido, mas é um reconhecimento público da trajetória dela como profissional. Talvez vocês falem um pouco. Vamos ver se a modéstia dela vai permitir. Eu fui condecorada como cavaleira, que chama na Ordem de Leopold, que era o primeiro rei da Bélgica, pelos serviços prestados à população como médica e também como professora. Você já recebeu? Vou receber semana que vem. Semana que vem? É. Que lindo. Que legal. Tem que lembrar isso, porque a gente já sabe disso, mas esse reconhecimento pelo rei é, quer dizer, muito justo, com a minha forma de ver. Uhum. Legal. Liz, você quer dar algum contato seu para a gente colocar? Não precisa. Não precisa. Deixa quem tiver que chegar, vai chegar, né? Legal. Kadira. Bem, eu vejo assim, quer dizer, o que eu faço, tudo gira em torno da meditação. Porque eu sou muito grato à meditação, por tudo que ela me traz, a transformação na minha vida. Então, as terapias que eu realizo, elas têm realmente como essência o trabalho da meditação. Até uma amiga nossa e colega da Liz, eu faço um trabalho chamado, é a doutora Vivian Kosk. Nós temos uma parceria que se trabalha com a questão, ela é uma médica oncologista, e eu faço um trabalho com os pacientes dela, dentro de um trabalho que eu tenho desenvolvido, que é inserindo a meditação ao dia a dia, que é um trabalho que eu faço continuado, que acontece online, numa plataforma chamada Whereby, eu tenho uma sala lá, e esse trabalho é justamente, a diferença é que ele é individual. Então é personalizado para pessoas que querem, já tentaram meditar e não conseguem, ou leram sobre meditação e não conseguiram levar a vida, ou começaram a meditar e pararam. Então esse trabalho é uma das atividades que eu mais faço hoje. Pessoas que me procuram, e ou semanalmente ou quinzenalmente, eu crio situações justamente para ela levar e aproveitar essa ferramenta poderosa. Então, um dos trabalhos que eu realizo é esse. Uhum. Essa orientação pessoal da meditação. Então, vamos explicar na sua visão, o que é meditação? Porque tem tantas, né, explicações. Tem muitas explicações. Existe hoje, ainda bem, né, porque eu brinco até uma palestra que eu fiz há pouco tempo online, eu disse isso. Que é muito legal porque eu tenho 60 anos. Quando eu comecei a meditar com 16 anos, isso era coisa de hippie, era coisa de pessoas estranhas, né? Que se interessavam por coisas do Oriente. Hoje existem mais de 10 mil estudos por universidades conceituadas sobre a meditação e corroborando realmente a eficácia da meditação. Deixou de ser uma coisa que era de pessoas exóticas para ser uma questão de saúde, né, mundial. Então, eu tenho o hábito de dizer que para mim meditar é a arte de legitimar o seu sentir. Porque a grande questão é entrar em contato com o que você sente. Para mim a maior pergunta, desde o berço até o túmulo, é o que eu estou sentindo aqui agora? Né? Essa é a pergunta, essa é a grande pergunta. O que eu estou sentindo aqui agora? A questão, Chico, é que muita gente que não entra em contato com a meditação não sabe responder isso porque não tem contato com o sentir. Aí ela está perdida, achando que sentimento é emoção, são os egos, são questões físicas, instinto. Então, o que se aprende, né, com os métodos e técnicas, que tem várias técnicas, vários métodos, mas todos levam para o mesmo lugar, a meditação. Aí, então, é esse mesmo lugar aí que eu queria que você falasse. Esse está presente. É legitimar o sentir. Está presente. Meditar é simplesmente estar presente. Uma coisa que eu mais ouço no meu trabalho é a pessoa chegando e dizendo: ah, mas meditar é muito difícil, é a frase mais que eu ouço. E na verdade não é, porque dizer que é difícil está dizendo que você, na verdade, não está querendo entrar em contato com o presente. Meditar é estar presente aqui agora. Mas você chega e quando a pessoa pergunta para você, você fala assim, meditar é estar presente? Porque eu imagino que muitas pessoas, o que é isso? O que é estar presente, né? Pois é, aí fica grave, né? Porque
Então, é por isso que a questão desse inserir na meditação dia a dia é muito legal. Associar as coisas que ela já faz. Porque cada pessoa, às vezes eu começo essa história, esses encontros, com a brincadeira. Dizer a mesma coisa que nós quatro fomos pedir uma pizza. A minha certamente seria sem carne, o meu pedaço. Agora, é meditar, porque eu posso falar uma hora sobre meditação e quando entra na cabeça da pessoa, que ela entra no ouvido, para ela é outra coisa. Então a gente tem que afinar primeiro o conceito, por isso que é legal esse trabalho individual. Então você tem que personalizar. Personalizar, porque a cada realidade é uma, né? Tem pessoas que moram numa mansão e dizem que não tem espaço para meditar. Uma mora na kitnet e também diz que não tem espaço para meditar. E eu digo que quem não tem espaço para meditar em casa é porque não tem espaço para ela dentro de casa. Porque se você não consegue meditar na sua casa é porque você não está se colocando na agenda. Porque seja num casebre, seja num kitnet, seja numa mansão, vai dar sim para meditar. É questão só de se ver, e principalmente essa questão de mudança interna, de se colocar na agenda, de ver espaço para você dentro da sua realidade. Legal. Você falou, a pessoa não sabe que é a diferença entre sentimento e emoção. Você pode falar um pouquinho disso? Bem, as emoções, elas atuam geralmente, falando de chakras, acho que todo mundo já sabe alguma coisa, mas chakra, resumindo bem, é justamente centros de força que nós temos no nosso corpo. Nós temos muitos chakras, mas existem 7 principais que acompanham a linha da coluna e são, a grosso modo, como departamento da empresa. A mesma coisa, chega uma conta, não vai para a cozinha, a conta vai para o financeiro. Então, cada chakra... A comida vai para a cozinha. Vai para a cozinha, entrega de comida na cozinha. Então, os chakras administram, e cada vez mais a ciência corrobora isso também, justamente administram as funções do nosso corpo. Então, o segundo e terceiro chakra, que fica na região... O segundo fica 2 dedos abaixo do umbigo, aproximadamente, no cone de energia para frente e para trás. O terceiro fica no que é chamado boca do estômago, plexo solar, um cone de energia para trás e para frente. São lugares que o plano emocional atua. As emoções, por natureza, elas são confusas, passionais e contagiosas. Na cultura indiana a gente aprende isso. Então está associado às paixões, talvez. Exatamente. É toda a questão que a ciência mostra que são emoções. Asco, tristeza, raiva. Alegria, raiva. Né? Então, isso são emoções. Os sentimentos têm uma relação grande com o que é chamado self. Em todas as culturas, há uma associação grande do ser com o quarto chakra, o anahata, essa região justamente daqui. Então, são os sentimentos puros, são as virtudes dos gregos. Tudo que é o virtuoso é o que acontece na região do quarto chakra. É o seu ser, né? É a sua essência, é você em si mesmo, né? Aquilo que não se altera, né? Há 20 anos atrás nós éramos diferentes fisicamente, 20 anos à frente vamos ser diferentes, mas esse ser é eterno. Então, ele em todo mundo é associado ao coração, por algum motivo. No meio da floresta amazônica, no deserto Saara, na Nigéria, todo mundo aponta que o ser está aqui. Então, essa busca de entrar em contato com essa essência original é justamente o que faz a gente estar alinhado e tranquilo no presente, né? Porque a mente é maravilhosa, né? Mas ela é alimentada pelo passado, né? A mente é alimentada pelo passado. Ela não é necessário a mente para estar aqui agora, presente. Mas a mente vai levar você para o passado ou para o futuro. E ela é ótima. Só que eu encontrar com o Chico daqui a 10 meses, não vai ser a mesma coisa. Eu não posso projetar o último encontro, que foi bom ou foi ruim, nesse encontro 10 meses à frente. Você vai, porque não é real. Deixar de estar presente e perceber. Exatamente, aquilo. Perceber o presente. E sem você realmente, vamos dizer, retornar a esse estado natural, porque o estado de presença é nosso estado natural. Parece que não, mas é. Quem que estragou com isso, então? É uma longa história, né? Mas a questão do, vamos dizer, não do ego e a mente e as emoções, mas o mau uso deles, vamos dizer, uma coisa que é do nosso dia a dia, publicidade. Vamos dizer, você não tinha necessidade nenhuma de comprar uma calça nova, mas você abre seu smartphone, tem alguém que estudou profundamente para jogar o desejo que você precisa daquela calça e não pode viver sem ela, não é isso?
Não é isso que a publicidade faz? Já entendi. E aí, planta aquela semente de algo que, nossa, não posso viver mais sem essa calça. Então, eu digo que a meditação é altamente pragmática e crítica. Essa questão dessa crítica, quem quer essa calça? Que aspecto, qual o ego que quer essa calça? Qual a questão emocional que eu estou vivendo que está levando a querer pegar o cartão de crédito e passar lá para ficar com a calça? Então, essa pergunta que o meditador faz é muito interessante. Quem está querendo isso? Uhum. Porque esse é um questionamento bem pragmático. E a partir daí você vai chegando a uma sobriedade e você vai também tendo mais felicidade, porque você vai vivendo, como o Osho diz, uma coisa que ele dá, uma chave preciosa, que a sociedade atual coleciona sensações. E o meditador procura a sensibilidade. Então a questão da calça, depois o Rolex, depois outra coisa, e trocar o Rolex, porque aquele já está velho, depois de 2 anos. Então é questão de sensações, precisa de sensações novas. Agora, quem procura a sensibilidade, ele vai se aprofundando no que está acontecendo, no simples. O outro descarta o antigo e quer o novo. Sim. Quer o novo. E nessa simplicidade, ele vai se aprofundando e as relações vão ser mais profundas. Que é uma coisa muito da questão até da zona rural, do caipira, também essa cultura, né? Justamente de ter esse tempo de conversar. Você vai para o vizinho pegar uma ferramenta emprestada, não é só pegar e voltar. Você vai conversar, né? Trocar ideias, saber como está a família, e depois você pega a ferramenta e traz. Não é verdade? É verdade. Ai, ai, ai. Muito legal. E aí as questões das terapias, elas ficam por aí, porque elas giram em torno da meditação. Então eu faço uma técnica chamada integração crânio-sacral, que é uma técnica que só acontece presencialmente, ela acontece numa maca. Tem um mosquitinho que gostou de mim aqui. E ela trabalha com liberação de traumas, trabalha com... Também para quem quer meditar, aprender a meditar, ela é uma ótima técnica, porque ela cria uma situação real de você sentir o estado de presença. Também eu trabalho com barra de axis, trabalho também com limpeza energética, limpezas que de miasmas. Também presencial. Presencial, presenciais. É. E online eu trabalho com um jogo que é um jogo bem legal, é um jogo antigo da Índia, tem uns 4 mil anos. E até o Brasil é um lugar que esse jogo tem se popularizado nesse longo dos anos, que é chamado de Mahalila ou Lila. É um jogo de autoconhecimento, ele é lúdico e trabalha com o conceito da jornada do herói, que você é um herói e sua vida é uma jornada. Então, de forma lúdica, você vai fazendo estudo comparado do que você sabe sobre você e o que acontece no jogo. É uma dinâmica legal, eu gosto muito de mitos, é uma coisa que eu estudo. Eu acho que os mitos, para quem trabalha com ser humano, para mim é básico, porque nós vivemos repetindo os mitos, está tudo lá. Então, à medida que você começa a se aprofundar nos mitos, E nesse jogo você vai vendo aspectos, níveis, chakras que você está trabalhando mais, menos, e você vai obtendo respostas a partir daí. Né? Ele acontece tanto presencialmente, geralmente eu jogo toda semana várias vezes no ponto de luz, e eu atendo online com esse jogo, porque esse jogo é totalmente viável de acontecer online, porque quando eu jogo numa sala virtual e eu mando a mídia do tabuleiro, que você imprime na sua casa, e você adquire um dado, porque a gente interage com esse jogo através de dados, um dado de 6 lados. É um jogo mesmo. É um jogo mesmo, é como se fosse um jogo de criança, a questão é realmente a criança interna, acessar por aí. E a partir daí, online, eu posso interpretar o jogo, porque você vai estar de posse do tabuleiro, e eu vou ter um tabuleiro do outro lado, e você vai jogar o dado e eu vou interpretar o jogo. Então ele é um jogo bem profundo, eficaz. E é uma coisa que eu até me tornei uma pessoa que divulgo muito ele aqui no Brasil. O Kadira, você falou dos mitos, né? Uhum. Mas em qual tradição que você vai buscar, ou em todas? Eu gosto de mitos de vários povos. Tanto da cultura urubá, cultura védica, que nos mitos védicos tem totalmente a ver com o jogo, né? Porque o jogo é um jogo antigo da Índia, então a mitologia védica eu estudo, a mitologia urubá também, a mitologia grega também. Eu faço, aí dá para fazer estudos comparados entre um e outro,
Legal. E é isso, né? E à medida que você vai contando a história, você começa a contar a história, as coisas vão se esclarecendo. Legal. Em linhas gerais é isso. Ô Kadira, a gente fez uma combinação antes de começar. A gente vai brincar um pouquinho do Mahaila, né? Sim, sim, a gente vai vir. Vai ser lá embaixo? Vai ser, vamos, vamos lá embaixo. Ou então eu posso trazer o tabuleiro pra cá e colocar na grama talvez, aqui. Talvez, tá? Talvez seja legal. Eu vou trazer pra cá. Mas antes de você ir lá pegar o tabuleiro, eu queria falar de uma coisa que eu achei que eu ia começar o vídeo com essa história, né? Por exemplo, a Liz, pra ir trabalhar, ela gasta 1h30 de carro pra ir pro trabalho dela. Na estrada, no trânsito. Mas você tem o privilégio de gastar 30 minutos andando pela floresta para chegar no seu trabalho. Como você conseguiu isso, cara? Mas isso aí é um presente. Até já é folclórico no Pão de Luz essa história. Porque, na verdade, a gente tem o privilégio de compartilhar o rio. Que é um rio que eu acho um nome muito poético, né? Que é o Córrego da Vagem Escura, né? É um nome bem poético. E é um belo rio. Que passa acima, rio acima é o Ponto de Luz. E nós estamos rio abaixo. Então há uma trilha muito linda que segue entre nosso sítio e o Ponto de Luz. Então, A trilha sai do seu sítio? Segue. Na verdade... Precisa sair então de casa. Não, na verdade o que acontece? Nós temos três propriedades que estão no intervalo, tá? Entre o Ponto de Luz e nosso sítio. Uhum. Mas é uma trilha linda pela beira do rio. O Ponto de Luz já tem uma parte dele que justamente tem já uma trilha do... Conexão com essa trilha. E realmente é uma bela forma de chegar no trabalho, né? Que legal. Está caminhando no meio da floresta. Ela começa onde? Aqui. Vamos fazer uma cena então? Vamos fazer essa cena. Não, é um caminho bonito. O Mahaila é um jogo antigo, né, da Índia antiga, da Índia védica, que ficou até popular no Brasil. Cada vez mais as pessoas vão conhecendo esse trabalho do Mahaila. É um oráculo de autoconhecimento e nós vamos ter uma experiência aqui para a Adriana sentir e vocês também como acontece. Legal. Então, a primeira coisa é você escolher uma pedra, a pedra simboliza você, e todas as vezes que alguém vai sair desse jogo, sai dessa casa 68, que é a casa de Vishnu, que é um deus da cultura védica, é um deus que tem a ver com a consciência cósmica, o Nirvana. Então, nessa casa simboliza que é como você fosse ir dar início a uma jornada, e nesse início você está numa casa justamente que é a casa mais perfeita do jogo, que é o Nirvana. Como no Nirvana não cabe desejo e você deseja jogar, daqui a pouco... Você vai ter que sair do Nirvana. E sair daí é quando você... Por isso que ele não jogou, ele quer ficar no Nirvana. E sair daí é você tirar o 6 no dado. As jogadas são válidas dentro da área do tabuleiro. Cada número do dado, enquanto não sair o 6, que pode até sair na primeira vez... O que, que vai acontecer enquanto não sair o 6? Pois é, aí outros números saem e são elementos da natureza. É como a Adriana fosse sair numa jornada, tivesse sua mochila mítica aí, fosse levar elementos da natureza. Então a gente vai ver quais elementos ela está trazendo para agora e eu vou ser o intérprete desse jogo. Ah, tá. É como se você fosse o Frodo e eu fosse o Gandalf da jornada e eu vou dando as dicas... do que vai acontecer. Então você vai pegar o dado, vai ficcionar nas duas mãos, vai jogar de uma forma que ele cai dentro do tabuleiro, as jogadas são válidas dentro do tabuleiro. Putz! Só dentro. Tiro. Pode jogar de novo. Esse dado corre mais do que o outro. Eu acho que ele tá inclinado. Não, ele tá inclinado. Mas isso. Dois. Dois é o único elemento, que é o ar, que faz uma pergunta a quem joga. A pergunta que o ar faz é como estão as minhas relações e como estão os meus acordos? É uma pergunta que você não precisa me responder, mas é uma reflexão. Sim. É sobre relações e acordos. Porque o jogo passa pela questão, ele se sustenta em dois pilares, como eu estava falando anteriormente.
na nossa entrevista. Na sincronicidade, que é simbolizada pelo dado, e justamente no que os antigos chamavam de bolha, que parece hoje que essa bolha que eles chamavam seria o campo morfogenético. Quer dizer, onde você está, o seu campo está. O que dá uma tranquilidade para mim, que só estou interpretando. Você que está trazendo, eu não pego no dado, e o que você está trazendo. Então fala-se que é um tempo de atenção com as relações, ver as relações que devem ser retroalimentadas, que devem ser cuidadas, e quais as relações que, olhando bem, bem de perto, não vale mais a pena. E acordos também, porque eu digo que as pessoas são muito negligentes com a questão do acordo. Quer dizer, nós vivemos fazendo acordo, nós estamos tendo um acordo agora, nós resolvemos jogar Mahalila juntos. É um acordo. Um acordo é como um laço de fita. Eu tenho uma ponta e você outra. E a beleza da coisa é que ela é muito justo, porque tanto eu quanto você temos o mesmo poder de puxar a ponta e desfazer o laço, quando o acordo não é mais válido para você ou para mim. Então, esse fala sobre isso, a qualidade das relações e acordos, uma hora de ver e rever isso. Sim. Pode olhar de novo, pode jogar de novo e ver. Durante o jogo a gente pode jogar só, ou pode jogar e você pode conversar sobre o que sente e sobre o que está saindo. Entendi. Também. Esse dado corre muito. Gente. Tá querendo cair fora. Ele vai cair fora, porque ele é rolado. Um é o fogo. O fogo é a simbologia da energia. Ela simboliza a sua energia e como você está cuidando ou não cuidando dela. O fogo, ele simboliza, quer dizer que o fogo, quando está, ou a energia, quando está a nível inconsciente, a inconsciência leva para a ansiedade. Então, quando se está com a energia e está inconsciente dela, se está vibrando ansiedade. Quando você está consciente da sua energia, você está sendo criativa. Então, essa chave que os antigos diziam, mostraram para a gente, acho uma chave muito legal e simples, que a criatividade ela está à nossa disposição, porque quando você está presente, naturalmente é criativa. Então, a criatividade não exige esforço, porque basta você estar presente. Quando você está presente, você naturalmente vai ser criativo. Quando você não está presente, então muita gente está querendo estar presente, mas quer dizer, está querendo ser criativa, mas não está presente. E a ansiedade, ela, a única boa notícia é que há energia, mas as outras não são boas. Então, a ideia é transmutar ansiedade em criatividade, né? Então, diz e que a tem forma de fazer isso é estando presente. Exatamente. A meditação. Exatamente. Ou oração para algumas pessoas, né? Então, esse estado de presença naturalmente faz você fluir em criatividade. E a ansiedade, ela diz uma boa notícia, que diz que tem energia para você reciclar em criatividade. Entendi. É uma coisa muito positiva, porque tem potencial. Sim, exato. Mas tem que fazer alguma coisa, né? Exato. Tem que... essa energia. Estou jogando essas beiradinhas aqui para ele não rolar muito. Mas você joga agora com uma mão só e deixa ele escorrer da mão. É que ele é rolado esse dado. Pronto, deu dois de novo, que é o ar, né? Quando os números repetem pra gente, é porque o campo está dizendo que você deve dar mais atenção e mergulhar mais nesse e acordos. Acordos. Exatamente. Também, outro toque que o ar traz é um tempo da coerência, observar a coerência do seu sentir, pensar e expressar no mundo. Quer dizer, os antigos dão a chave justamente que quando você está atenta, quais são os lugares, situações e pessoas que você flui em coerência do seu sentir, pensar e expressar, isso são tesouros para a gente, né? Isso são alicerces para a gente não surtar, né? Quer dizer, uma pessoa que hoje, infelizmente, muitas pessoas elas não têm nenhum lugar, nenhuma pessoa, nenhuma situação que é coerente. Então isso é um caso de doença, né? Doença até fisicamente. Então a questão de estar atento e justamente quais os lugares, situações e pessoas que eu sinto, penso e expresso coerentemente. Então o ar também fala sobre isso. Legal. 2 e 1, né? Interessante. Aí que tá, tem alguma coisa aí do fogo e ar. Que o ar alimenta o fogo, né? O ar é Yansan. O ar tem a ver com Yansan, né? Também tem a ver. O fogo tem a ver com, se você tem a ver com algum, tem a ver com Exu, tem a ver com Xangô, aí depende do tipo de fogo, né?
Joga novamente para ver que você sai do 1 e 2. Saiu do tabuleiro. Tem que jogar bem levinho. É. É que esse dado é rolado, ele não é diferente, o outro é quadrado. 5. Opa, aumentou. 5 é o céu pra gente, é o Akasha, né? O éter, né? É essa quinta essência, porque no dado você vê que o 4 e o 5 é esse ponto. O 4 é a matéria, que universalmente o 4 tem a ver com estabilidade, tem a ver com limitação, né? As casas muitas vezes são quadradas, né? As cadeiras e mesas têm 4 pernas, que é um número que dá estrutura. Então, o 5 é o espírito, é justamente esse caminho da meditação, do autoconhecimento, psicoterapia, tudo que vem nessa estrada aí. Então, está falando que é um tempo de mergulhar, ou continuar mergulhando nessa questão dessa compreensão que o espírito é que sustenta a matéria, o sutil é que sustenta, que é essencial para o mais bruto, para a matéria. Então, 5 é isso. Que interessante, porque assim, a coisa da trilha, do caminho espiritual é uma constante, né, na minha vida. Uhum. E a questão do encontrar o ponto de equilíbrio, né, nos relacionamentos, em todos os relacionamentos, né, e perceber e ter coragem de romper alguns e dizer, não, vou puxar... Os acordos vou não puxar, estão mais, são bons mais. Isso é uma questão realmente constante. E eu percebo assim, eu não vou resolvendo, não tenho coragem de algumas e eu vou repetindo. Então eu sinto que esse é realmente o processo que eu tenho que olhar e sair dessa roda de samsara, né? Uhum. Exato. É bem interessante isso. 4, agora aparece o 4. O 4 é a terra. A terra é a mestra da humildade pra gente, né? A terra é humilde, a terra... Como a gente está aqui, a terra sustenta, né? Ela sustenta e sustenta por duas situações, pela gravidade, a força da gravidade, e sustenta que alimentando todos os seres que estão acima dela e abaixo dela. Né? O mais poderoso que seja um ser que viva nesse planeta, ele se alimenta da terra e quando ele morrer vai se tornar terra. Então, e outra coisa, Adriana, é que muita gente, não digo você, tem uma má compreensão da palavra humildade, né? Humildade não é fazer o que não gosta, humildade é estar relaxada no que é. Então, esse jogo antigo vê que humildade é quando você está relaxada no que você é, e quando você relaxa no que é, você está vivendo a sua melhor versão, né? Então... Também o 4, ele fala que é tempo de concretizar, de materializar sonhos, de observar quais os sonhos que fazem seus olhos brilharem mais, seu coração pulsar mais forte. Então é um momento de dedicar a materializá-los, a concretizá-los. Muito então, esse recado. Muito interessante. Você tem o hábito de repetir os números, né? Pois é. Falta o 3 ainda. É. Eu tenho, repito os números, repito os caminhos, sento nos lugares, geralmente sento no mesmo lugar e parece que isso é uma mesmo, moda. Né? É. Eu tenho, isso é uma coisa assim, uma dificuldade minha, uma coisa que eu busco sair dessa coisa, porque... Eu me acomodo em certas estruturas e tenho dificuldade de romper. E circula nelas, né? É. O Chico fala que quer fazer um caminho diferente. Eu, de carro, vou andar pelo seguro, pelo mesmo caminho que eu já conheço. Sim. Então essa coisa de ir para o novo, de arriscar... Por isso que você ficou comigo. É. Para ter um equilíbrio, né? Não, preciso sair desse mesmo circuito. Foi pro novo. É. Ótimo. Oh. 5 novamente. Faltava o 5 repetindo, na verdade. Mas o 3 nem veio ainda. Não, mas o 5 agora acho que é a primeira vez que repete, né? É. Então, justamente. Então, para isso é a questão desse aprofundamento no espírito do 4, que é o espírito. O centro do 4 é a quinta essência. Então é isso que você está vibrando. A saída é
essa questão justamente de estar presente, e quando está presente tudo é novo, né? Quer dizer, porque é um novo momento, uma nova situação, é né? Verdade. É o arriscar, né? É, quando a gente está presente, desconhecido, tudo é novo, né? É verdade. Ai, meu Deus! Pode segurar com a mão? Três agora. Três. Ah, então. Faltou, estava três. O três aí, justamente é água. O elemento água. A água é o plano emocional. As emoções, que até está falando sobre elas, que as emoções ficam no terceiro chakra, no plano emocional, por isso que é bem didático, porque tem o emocional e os sentimentos. Então são duas situações. Os sentimentos estão no quarto, as emoções estão no terceiro. E as emoções são confusas, passionais e contagiosas por natureza, né? Então aí fala sobre também a questão de saber dar lugar às emoções, por isso que a água é representativa justamente das emoções, porque essa torrente, né, de água, ela deve ser legitimada, deve ter seu lugar para fluir, mas a gente não deve se perder nesse turbilhão de água e se perder nelas, achando que é a emoção. Nós temos emoções e ainda bem, né? Nós somos seres emocionais, que bom. Mas não se pode reprimi-las, deve se dar lugar, mas sem... E para a gente ver isso através realmente da meditação e psicoterapia para justamente legitimar as emoções sem se perder nelas. Esse é o convite. E aí, vai repetir três ou vai para seis? Breve saberá. Deve ter um significado esse... Pode sair fora? Não pode segurar com o dedo na hora? Não? Você pode dar um calço para ficar reto. Três, ó. Três. Repetiu três? Olha só, tudo repetidinho. Tudo repetidinho. Agora, você arruma para nós? Talvez a gente faça um calço assim. Talvez com sapato. Minha garrafa é muito alta. Talvez isso aqui. Deixa eu tenho celular aqui. Deu isso aqui, deu. Ah, é que deu. Deu a diferença. Aí. Então tá bom. Só que tem que botar aqui, ó. Porque tem esse aqui, ó, do óculos, é melhor, que é mais baixo. Aí já tá mais alto. Agora deu, pronto. Esse é melhor. Ótimo, agora foi salvo agora, amor. Agora você vai tirar os seis. Novamente as emoções, refletir sobre as emoções. A gatinha tá curiosa. Cinco. Opa, quase. Gente, olha, tudo bem, mas eu tô lá no Nirvana, gente. eu não quero sair do céu. O jogo realmente tem isso, né? Quer dizer, a questão que... Às vezes a pessoa, é raro acontecer nesses décadas jogando lila, isso que eu te perguntar. É raro uma pessoa não tirar o 6, mas acontece. E o que significa? E é legal que a pessoa pode interpretar de duas formas. Ou ela pode sentir que está sendo discriminada, que não consegue jogar e ir para lugar nenhum. Ou ela pode ver que ela está tendo a oportunidade de aprender com tudo, que ela já está no Nirvana. Ela está no lugar... Essa sou eu. Essa pessoa. Eu estou feliz que eu posso aprender com tudo, mas eu estou ali, ó. Pode ser que você não tire seis, né? Tudo bem. Vou tirar vamos seis ver agora. Se vai queimar sua língua. Quatro. A terra, né? A humildade. Ah, vamos dar um prazo para isso, gente? Vamos combinar? Mais cinco dados. Mais cinco dados. Contando agora. Três. Um. Não, até o segundo. Dois. Três. Essa é a terceira. Não valeu. Foi o quarto. Cinco. E agora? Última chance. Torcendo todos, meus amigos. Dois. Você está no estado de Nirvana mesmo. E tendo que trabalhar tudo isso aqui. Tudo. Meu Deus. Ó, Senhor. Então o lila é isso, né? Porque cada nível desse é um chakra, de 1 a 9 é o básico, de 10 a 18 é o esplênico, e segue na 19 a 27 é o solar e por aí vai. Então é como se fosse um estudo de chakras. Então essas 9 locas, ou 9 casas do primeiro chakra seriam aspectos do primeiro chakra. Então 9 aspectos do segundo chakra e por aí vai. Como é que é? Aqui é o básico. O básico. Umbilical. O plexo solar. O anahata, o coração. É o cardíaco. O laríngeo. A terceira visão, o sexto chakra. O frontal. Exato. O coronário. E aqui além. Aqui além do homem, né? Os planos dos deuses. Legal.
E aí, a senhora está satisfeita? 5, 6, 7, 8. E assim, aqui também é a mesma coisa? Aqui também é chácara? Não, só conta assim. É, os chácaras estão assim, né? São casas dos chácaras, né? Tá. Ah, são as casas. É. Gente, muito legal, amei. Ah, que ótimo. Amei. Também gostei de jogar. Gostou de ter ficado no útero? Talvez, se não estivesse filmando, eu ia entrar nas particularidades e abrir, que deve acontecer. Claro. Ah, ela tava se segurando. Claro, gente, cara, eu sou uma pessoa sincera, mas também não vou, entendeu? Mas você tem essa manha? Como que faz pra jogar e não sair vocês? Não é isso não que eu tô falando. Ah, não é isso? Claro que não. Ela tá dizendo que ele se tivesse só numa só consulta. Nós dois, sem filmar. Ela ia abrir questões em relação, comentários em relação ao que estava acontecendo internamente. Eu ia discutir, pedir a opinião dele sobre coisas que muito... E aprofundar muito mais. Mas você tá perdendo a oportunidade. Não, amor. É que aí, então você desliga, eu vou ficar só com ele. Porque, cara... Então tá bom, então vamos desligar. Vamos agradecer. Obrigada, né? Você senta ali pertinho, Liz. Gente, foi muito gostoso conversar com vocês. Amei, muito, muito lindo. Eu não sei. Fala para as pessoas, então. Falo. Quem quiser ter essa experiência e bem mais profunda, pode conseguir fazer isso online com você, claro, né? Isso. Claro, pode ser. Nossa, talvez eu faça, viu, e te procure para a gente fazer um sincerão. Ótimo. A gente vai botar informações de contato na descrição do vídeo. Certo. Instagram, telefone, sim, essas coisas, tudo bem? Claro, com certeza. Beleza, então. Online tem alguma outra terapia que dê para fazer? Eu faço uma terapia continuada chamada Raízes e Presença, que é um trabalho... Que essa você não falou, né? É um trabalho continuado, que trabalha com a biografia, é um trabalho que é inspirado no mestre espiritual que nós tivemos contato, o Jaja, lá em Uganda, e é uma terapia que trabalha como uma vertebral a biografia da pessoa. Ela tem um jeito, tem uma técnica de trabalhar isto, e aí a partir daí se vai até apresentando sugestões de técnicas de terapia, de meditação, questões xamânicas para trabalhar em casa. Uhum, legal. Gente, eu estava com dificuldade de saber por onde iríamos começar, mas foi muito legal ter tido uma conversa com vocês antes para limpar o meio de campo. Foi muito gostoso, gente. Achamos um caminho. Com certeza. Eu acho que eu tirei vocês no dado. Com certeza. Gente, obrigado. Viu? Muito gratidão lindo. A você, Chico e Adriana. Nossa, ótimo estar com vocês. Legal. Nós valeu, que agradecemos muito. Muito foi uma joia. Alegria. Agora eu gostei de ver a lista relaxada. É, sobre... agora você não falou a sua idade, mas você parece uma menininha. É, ela não tem agora cara aparece. De menininha. Gente, é uma menininha. Quando ela estava séria, não, mas agora aparece. É, uma menininha. Uma doutora com essa cara de menininha.